Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. Não, eu só lembrei de você. Você sabe que é especial. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. Poderia me dizer que caminho eu devo tomar pra ir embora daqui? Pergunta ali. We made these memories for ourselves. E você continua lindo, como naquela noite. Não bate não, porque senão eu gamo, tá? Marcos Prado Monteiro. E você, Sheeran? Sim. Meu nome é Paloma. Paloma da Silva. Eu vou adorar assistir o desfile do teu lado. Ai, esse lugar é tão bonito, né? Olha isso. A iluminação, a iluminação. Ai, eita! Isso é frio? Você tá sentindo outra coisa? O que você tá sentindo tão legal? Eu sei. Estranho, né? Logo eu que sou egoísta, irresponsável. Vagabundo, minha mãe e meu pai acham de mim. Eles estão errados. Eu sei quando um homem é legal. E essa é a minha saudade. E do Peter Pan.